Acabámos de encontrar a Erza. Acabou por morrer nas mãos do irmão. Agora supostamente tínhamos que voltar a Meridiana. Mas em vez Might need that. de voltarmos a fazer essa caminhada para trás, vamos fazer aqui a outra missão principal. Um bocadinho mais perto. Quilómetrozito. I'll find a use for you. Looks like scrappers scrounging for parts. Convence rápido, convence rápido. Então, mas assim não, filhinhos. Assim não vão lá. Deixar aqui o cavalinho. Embora. About her. Stay on your present course, and before long, you'll know her as well as I do. Maybe better. But be wary. Megger's End is crawling with Eclipse troops. To help you deal with them, I've left some useful equipment just outside the ruins. Your focus will show the location. Quem é este gajo? Tá de noite. Quase. Que esta merda.
O que se passa aqui? I'll put those to use. Why are you doing this? Because I want you to succeed. But until then, we'll talk later. Wait! Damn him. Mas quem é este gajo? Não, foi na cabecinha, não acertou. O que é que está a passar por aí? Esta barulheira toda. They've been uncovering here. They found a destroyer. It's that frostbitten tower. That's not going to come free of its grip. Right through the church.
E agora, filhinho? Hã? Diz lá, o que é que tu queres? Ela vai com cada bomboca em cima. Vocês também. Mas é, olha-me este, olha-me este. Ei. Chegaste nos chatos, pô.